Oi, pessoal, voltei. Bem-vindos ao nosso canal Dupla Fragrância. Eu sou a Joana. Tava com muita saudade de gravar aqui no canal o vídeo de perfumes usados na semana. É um tipo de vídeo que eu gosto bastante de assistir, gosto bastante de fazer também. Na segunda-feira, quando eu voltei a trabalhar, o primeiro dia pós-férias, eu usei esse perfume aqui, o Essencial Exclusivo. Essencial exclusivo da Natura, o roxinho, né? Esse aqui é o que eu mais gostei da linha Essencial. Eu escolhi ele para voltar a trabalhar porque eu acho que ele é bem limpo assim, ele é bem sóbrio, elegante, só que para mim ele tem um doce, um docinho que eu gosto muito. E eu acho que ele é um perfume que combina assim com o trabalho, não fica muito agressivo também. Só que ele não é fraquinho, não. Se você exagerar nas borrifadas, ele pode ficar até enjoativo, porque você não para de sentir ele. Mas ele é uma delícia. E depois à noite, na hora de dormir, eu usei esse daqui que eu já tinha mostrado para vocês, que eu trouxe da viagem, que é o Pink Candy. Um contratipo do Pink Sugar. Eu tô até com Pink Sugar aqui porque eu acabei usando na última semana. Então, olha como eles são parecidos. Aqui a embalagem dele tem esse espiral aqui também, né? Eu usei ele para dormir. Geralmente eu prefiro usar Body Splash para dormir. Ai, ele é uma delícia, ele parece muito com Pink Sugar. E ele não é fraquinho, não. Para um body splash, ele é bem, bem fortinho, fixa bem. Na terça-feira, eu usei para ir trabalhar essa duplinha de novo. Eu tenho gostado de usar essa duplinha dos cupcakes, que é o cupcake da Parfum Marie. Esse na versão antiga, né? Hoje em dia ele já tem uma versão que se chama Toffee. Eu ouvi falar, teve até um comentário aqui no canal que falou que o novo é muito bom. E eu tava pesquisando e tem pessoas que falaram que o novo é diferente, eles melhoraram. Então eu fiquei curiosa para conhecer o novo, né? Que se chama Toffee. Mas por enquanto não, porque eu ainda tenho bastante. Ainda tenho esse aqui, antigo para secar, que eu tô usando mais esse, priorizando para secar. Ainda tenho também o da Tia Rê, que é esse aqui que tá bem cheinho. Sorvete napolitano. E tem o da Odd Malu, que é o meu preferido no momento. Então eu gosto de misturar as duas, porque essa aqui é forte, mas e essa daqui já é mais suave e me agrada mais a fragrância. E essa daqui me agrada o desempenho. Mas elas são bem parecidas, tá? A diferença é bem sutil. E engraçado que toda vez que eu uso essa duplinha aqui, eu recebo algum elogio ou algum comentário de alguém de fora, assim. Alguém de fora que eu digo sem ser o Wellington, né? Que o Wellington não tá mais valendo, meu esposo. Então, quando eu usei essa duplinha aqui no trabalho, nesse dia, na terça-feira, tem um senhor que trabalha comigo na mesma sala que eu. E ele, eu tenho certeza que ele tava sentindo o cheiro dos meus perfumes, né? Que eu tava com esses dois. E ele comentou assim: "Nossa, que cheiro doce! Que cheiro de doce de abóbora!" E lógico, eu não acho que tem cheiro de abóbora, né? Mas assim, eu sei que ele gosta muito de doce de abóbora, esse senhor. Tanto que ele já levou pra gente doce de abóbora lá no trabalho. Então eu acho, cheguei à conclusão de que um dos doces preferidos dele é de abóbora. E ele, meio que sentindo um cheiro doce, associou logo com o doce que ele gosta, né? Então eu fiquei quietinha, mas eu tinha certeza que ele tava sentindo o cheiro do meu perfume, porque várias vezes que eu uso esse perfume no trabalho, muitas pessoas entram na sala e falam:
Que cheiro docinho, que cheiro doce tá essa sala. E à noite, para dormir, eu usei outro body splash, usei o Deleite Delight. Esse aqui da vaquinha, do Boticário, que eu amo. Ai, é um queridinho, é um cheirinho muito bom de morango, de waffle, de morango, de leite. Esse queridinho aqui, que, nossa, já tá bem usado, né? Eu não acho que eu uso tanto assim. Aí, de repente, eu me espanto como que esse daqui, pelo menos, já baixou, né? Tá quase na metade, acho que tá na metade já. Na quarta-feira, eu usei para ir trabalhar, já tava mais voltando no ritmo, me acostumando com a realidade e já me empolgando de novo. E eu escolhi usar esse daqui, o Viva La Juicy Noir, a caixinha dele, que já tinha até mostrado para vocês. E aqui é o frasco dele, lindo, né? Ele é bem docinho, ele me lembra mais ou menos na vibe do Fantasy Midnight. Um cheirinho bem feminino, bem chiclete. É um perfume que eu sinto que você pode passar bastante. Se você mandar ver, não vai incomodar, mas ele é sentido. O Wellington ficava toda hora falando que estava sentindo, que estava muito gostoso. O Wellington amou esse perfume. E à noite, para dormir de body splash, eu escolhi dormir docinha, cheirando baunilha, com o Warm Vanilla Sugar da Bath & Body Works, que eu também trouxe lá da viagem. Que delícia! É um cheirinho de baunilha também, diferente das outras baunilhas que eu tinha. Eu já tive uma época, aquele da Victoria's Secret Vanilla Lace. E dizem que ele se parece com Vanilla Lace. Eu já sequei um frasco do Vanilla Lace, mas eu confesso que eu não lembro direito do cheiro. Mas eu acho que pode ser que se pareça, assim. Porque quando eu senti esse cheiro, eu não, eu pensei assim, que eu já senti esse cheiro antes, que não é algo totalmente diferente. Mas é uma delícia, bem doce. Ele me lembra aqueles cremes de baunilha que vem dentro de donuts ou dentro de sonho. Recentemente eu comi um donuts que tinha um creme de baunilha dentro. E eu acho que é exatamente esse cheiro. Delicioso. Bem gourmand. Na quinta-feira, eu usei o Egeo Shock. Tava com saudade já de usar o Egeo Shock. Eu amo. É outro perfume também que quanto mais eu passo o tempo, eu vou me espantando. Ele já tá aqui. E eu amo usar ele sempre. É um xodozinho. Mas no frio eu acho que ele fica mais delicioso ainda. Ele é tão ele assim que ele tem cheiro de Egeo Shock. Eu não conheço nenhum outro perfume que eu possa dizer que é parecido com ele. Eu amo esse perfume. A latinha dele aqui. Na sexta-feira, eu escolhi usar o Pink Sugar. Já fui trabalhar toda docinha. Nossa, é incrível. Toda vez que eu uso o Pink Sugar, eu mesma me surpreendo, porque eu penso que passa um tempo, eu penso que já passou muitas horas e eu não vou estar mais sentindo o perfume, e de repente vem um cheiro de algodão doce. Eu lembro que eu tô com Pink Sugar e é muito bom. Eu amo esse perfume, muita gente ama e não é à toa, né? E na hora de dormir, o body splash que eu escolhi também foi esse aqui, que é novo aqui na minha coleção da Victoria's Secret, que é o Bare Vanilla. Também tô apaixonada por esse perfume, também é de baunilha, mas é totalmente diferente do da Bath & Body Works, que é o Warm Vanilla Sugar. São bem diferentes. O Warm Vanilla Sugar eu acho que é bem creme de vanila mesmo, creme de baunilha, bem doce. Esse daqui
Eu acho que é doce também. Com certeza é bem doce. Só que ele tem alguma coisa para mim que parece meio que um queimadinho, sabe? Acho que é queimadinho. Aqui atrás está escrito soft cashmere, né? Acho que é um cashmere leve. Cashmere é um tipo de madeira bem. A Ellen Augusto fala que é uma madeira branca, né? No sentido de ser bem, não ser invasiva, não é aquele perfume amadeirado, é uma madeira confortável, né? Talvez esse cachemir seja o que eu sinto como esse queimadinho. Eu sinto uma coisa macia mesmo aqui. Uma delícia, eu tô apaixonada. No sábado, eu tava bem de boa, assim. A gente tava muito frio. A gente passou o dia mais em casa, assim, junto, vendo filme. E eu usei mais um body splash mesmo, foi mais pra hora de dormir. E eu escolhi esse daqui, que também é novo, também é da Victoria's Secret. Já até mostrei para vocês também, que é o Velvet Petals. Ele tem um cheirinho de floral, bem doce, ai, que é um cheirinho muito envolvente. Ele tem um meladinho também, que dá água na boca, assim. Ele é todo rosinha, eu acho que combina, eu acho ele bem feminino mesmo. A Victoria's Secret arrasa, né? Eu não sei como que eles inventam tantos cheiros diferentes e todos ficam muito deliciosos, muito femininos, né? Mas esse aqui eu tô bem apaixonada mesmo. Aqui atrás tem escrito, na segunda linha, Almond Glaze. Almond, eu acho que é amêndoas. Então, eu acho que aqui com as flores também tem amêndoas. E eu acho que é isso que me atrai, me cativa nessa fragrância, porque fica um docinho sensacional. E ele não é fraquinho, ele fica projetando, fica projetando. O Bare Vanilla, eu acho que ele some mais rápido, infelizmente. Mas esse daqui, o Velvet Petals, ele é mais forte e toda hora ele fica projetando. No domingo, eu fui em um chá de bênçãos da minha amiga e foi uma bênção mesmo. Ela tá grávida, daqui a pouco tá chegando o bebezinho dela. E eu não sabia, mas tem um tipo de chá que se chama chá de bênçãos. Eu nunca tinha ido. Não é chá de fraldas, é um chá para as melhores amigas, os mais íntimos, ajudarem a grávida, passarem apoio para o momento que ela vai estar perto dela receber o bebê, né? Então foi bem legal. Era uma reunião bem íntima, assim. Então eu pensei em não usar um perfume forte para não ficar incomodando, né? Minha amiga. E ela tem um pouco de rinite, ela não é tão ligada em perfume. E eu lembro que uma vez eu fui com ela na Sephora, lá em São Paulo. E ela gostou muito do perfume da Prada, do Prada Femme. E eu não tenho, né, o Prada Femme, mas eu pensei, ah, vou usar então um da Prada, porque já vi que o estilo dela é ser mais intimista, né, mais elegante. E aí eu aproveitei também para usar um dos meus preferidos, queridinhos, que é o Prada Quente, que eu tava com saudade dele. Eu usei ele, foi bem gostoso e foi bem marcante esse dia, foi bem especial. Esses foram os perfumes que eu usei na última semana. Me falem aqui nos comentários se vocês gostaram, quais que vocês usaram. Se tiverem alguma dúvida, pode deixar também. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!